No vídeo de hoje vamos conhecer, testar e analisar o teclado CK95 da Moto Speed. Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos ao Drico Tech, seu canal de tecnologia. Eu sou o Drico Souza e se você tem curiosidade de saber quais componentes que eu uso aqui no meu setup, dá uma olhadinha aqui embaixo na descrição que eu listei todos os itens e ainda coloquei o link dos vídeos para que você possa assistir e conhecer mais sobre os itens que eu uso. Se você gostar do vídeo, considere deixar aquele like, se inscrever e ativar as notificações e eu vou ficar muito agradecido com isso. Agora, vamos para o vídeo, vamos falar aqui sobre o CK95 no teclado mecânico da Moto Speed. E hoje nós estamos aqui para conhecer esse teclado mecânico da Moto Speed, o CK95. Eu já trouxe outros produtos da marca e se você assistir aos vídeos já deve ter percebido que se trata de uma marca que visa aí o custo-benefício. Esse teclado, por exemplo, está custando na faixa aí de R$315 à vista no site da Moto Speed Brasil, mas vale lembrar que se trata de um produto importado e que no momento que eu estou gravando esse vídeo o dólar está a cerca de R$5,50. Porém, se não me falha a memória, esse teclado antes da pandemia, antes do dólar subir absurdamente, estava custando cerca de R$160. Bom, então vamos agora começar com um unboxing, ver o que acompanha aqui o produto e logo depois nós vamos dar início à análise, falar sobre sua construção, características e ao fim eu vou falar o que eu achei desse teclado. Eu pude usar ele aí por uma semana e meia, então eu já posso falar bem aí sobre esse teclado. Então vamos começar aqui falando sobre a caixa, que é meio padrão aqui da Moto Speed, ela traz predominância em tons de preto e detalhes em vermelho. Ao centro da caixa nós temos aqui a imagem do teclado, ele mostra que o teclado ele tem iluminação, o backlight dele também é especificado na caixa, temos aqui dizendo que é o ICE, é uma iluminação azul bem clarinha, há também algumas especificações aqui nessa parte da caixa, a gente vai estar falando sobre isso. Na parte traseira a gente tem também mais algumas imagens mostrando detalhes sobre o teclado, características em alguns idiomas, inclusive em português. E também tem dizendo o padrão do teclado, que é em inglês, e a cor do switch mecânico, que é o switch blue. Além disso, a Moto Speed ela oferece também o switch vermelho e o switch marrom. Por sinal, se você não entende nada a diferença de switch, confere aqui em cima depois desse vídeo que eu explico o que você deve observar na hora de escolher um switch para teclado e faço comparação entre os principais switches, que é o azul, o vermelho e o marrom. Agora vamos abrir a caixa e ver o conteúdo, o que acompanha. Então vamos começar abrindo aqui a caixa, vamos ver o que acompanha o produto. Nós temos aqui um manual, esse manual é importante porque ele fala quais são as combinações de teclas que você precisa fazer para poder ter a tecla de multimídia, a mudança de efeitos. Infelizmente, o manual ele não tem o idioma português, ele só tem o idioma inglês e chinês, mas é fácil de entender, qualquer coisa joga aí no Google Tradutor. Temos esse papel aqui que tá todo em chinês, eu não entendo nada, então não adianta. Temos aqui a pecinha para a gente estar removendo as keycaps. A gente, se quiser personalizar esse teclado com outras keycaps, a gente pode. E temos aqui o teclado da Moto Speed, que vem embalado aqui nessa espuma. Vou botar aqui de lado. E aqui nós temos o teclado. Como foi dito no início do vídeo, a Moto Speed ela é uma marca que visa custo-benefício e ela traz tudo que é necessário para ter uma gameplay elevada com muita precisão e conforto, mas tirando alguns luxos, recursos e detalhes que a gente tem em outros teclados que são mais caros do que o CK95. Começando pela sua construção, esse teclado ele é construído em plástico, mas é um plástico bem resistente às suas teclas. Vamos começar falando sobre a construção desse teclado. Aqui na parte superior ela é feita em plástico, mas não é um plástico frágil, é um plástico até bem resistente. E uma coisa que me chamou a atenção nesse teclado, que são aqui as suas teclas em double injection, que é uma vantagem, pois ela é mais resistente, as letras elas não vão se apagar com o tempo, como ocorre em teclas gravadas a laser, mas a gente também pode observar que até nisso a Moto Speed ela reduziu os custos. E como é que ela reduziu os custos, Drico? Se você olhar aqui a tecla ESC da Moto Speed,
e você observar a altura dela em comparação com o ESC da Cherry, do teclado da Corsair. Olha a diferença de altura, foi usado menos plástico, então teve uma redução de custo bem significante em todo o teclado. Além disso, a Moto Speed ela optou por trazer os switches azul da Ultemo, assim também como o vermelho e o marrom são os switches Ultemo. E agora vamos falar aqui sobre o cabo. O cabo dele ele não é revestido em nylon, é um cabo emborrachado que traz até uma boa espessura, porém eu achei um cabo muito maleável, então é bom que você tome cuidado para o cabo ele não dobrar de forma que possa danificar. Além disso, eu achei o cabo curto, ele não chega a ter 1,80 m, se eu não me engano ele tem 1,55 m, 1,65 m, algo do tipo. E também a gente tem aqui a parte do conector USB. Essa parte eu achei ela muito grossa, às vezes na placa-mãe o espaço é apertado para você colocar o cabo, porque você já tem outros 2 cabos ligados, então eu acho que isso aqui poderia ser um pouco mais fino. Bom, então vamos agora para a parte inferior do teclado, onde vemos uma outra cor diferente do que a gente tem na parte superior. Aqui a gente tem um cinza bem claro, porém eu acho que esse plástico aqui ele chega a ser mais resistente até do que o plástico da parte superior. Eu acredito que aqui seja plástico ABS, que tem uma resistência muito boa. Além disso, temos 2 pontos, 2 pés de borracha para melhorar a aderência. Temos também aqui 3 pontos, 3 pés, mas que é feito no mesmo material de plástico e é texturizado. E temos os 2 pés para regulagem de altura. A estabilidade dele não é muito boa, mas nada que te impeça de jogar. Ele consegue ficar relativamente firme na mesa. Então, se você tá jogando, é tranquilo. Você não vai chegar ao seu teclado e vai ficar empurrando ele. Dá para segurar bem. Apesar de que eu preferia que, tipo, os pés fossem de borracha, em vez de ser texturizado em plástico, também fosse de borracha, pra gente ter uma melhor estabilidade, uma melhor aderência do teclado. E um ponto também que é muito importante ser mencionado é que a Moto Speed Brasil ela oferece 1 ano de garantia contra defeitos de fabricação. Esse é um teclado de 104 teclas, ele pesa 800 gramas aproximadamente, tem medidas de 43,7 centímetros de comprimento, 12,8 centímetros de largura e 3,4 centímetros de altura. Sobre a iluminação, no momento nós só temos essa opção de backlight em LED azul. É uma iluminação bem viva, a gente consegue observar bem aqui em um ambiente claro e consegue, obviamente, observar bem em um ambiente mais escuro. Esse teclado ele possui 9 efeitos de iluminação pré-definidos para alterar as cores. Você clica aqui na tecla FN e na tecla End e você vai fazendo a alteração dos efeitos. Também é possível mudar a intensidade da iluminação e a velocidade do efeito. Como é um teclado de baixo custo, nós não temos teclas dedicadas de multimídia, mas temos teclas de subfunções. Pressionar é parecido com a função de iluminação. Você aperta aqui a tecla FN e você seleciona aqui do F1 ao F12. No manual tem tudo bonitinho explicando como funciona todas as funções possíveis, o que você precisa apertar, então dá uma olhadinha lá no manual. No geral, esse teclado é um teclado mecânico de baixo custo, que oferece tudo que uma pessoa que usará no dia a dia, no game, ela precisa. Eu gostei desse teclado, eu, como falei, joguei por uma semana e alguns dias e me surpreendeu. Só não gostei muito do switch azul, eu não curto muito switch azul, mas com certeza esse teclado ele faz um ótimo trabalho. É um teclado que eu recomendo para vocês. É um teclado que deixa a desejar pela falta de alguns recursos, mas que faz isso para cumprir o seu papel de baixo custo. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like para me ajudar. O YouTube vai entender que você gostou do vídeo e vai recomendar para outras pessoas. Se você não gostou do vídeo, clica 2 vezes no dislike. Considere se inscrever e ativar as notificações para ficar por dentro sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Se você ficou com alguma dúvida ou quer sugestionar algum produto para eu trazer, você pode deixar aqui embaixo nos comentários do vídeo ou no meu Instagram. Particularmente eu prefiro que seja no Insta porque o YouTube ele não está me notificando de todos os comentários e no Insta acaba sendo um pouco mais fácil para eu gerenciar. Aproveite e me siga lá.
Eu também deixei aqui na descrição um link para o grupo que eu criei no Telegram pra gente criar nossa comunidade tech e assim a gente poder trocar ideia, bater um papo, tirar dúvidas. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, isso ajuda a divulgar meu trabalho. Ah, vamos lembrar aqui que eu também já criei o nosso site, lá você vai ter todos os vídeos, a nossa agenda de quais serão os próximos vídeos que eu vou soltar, quais são os vídeos que eu vou gravar ainda. E a gente tem muito conteúdo interessante lá no site. Dá uma olhadinha, o link tá na descrição. Muito obrigado por ter assistido até aqui, eu sou o Rodrigo Souza, espero encontrar vocês no próximo vídeo. Um forte abraço, valeu!